Olá, Uneb! Chega mais, que hoje tem boletim semanal. Vem com a gente! O Campus de Alagoinhas realiza entre os dias 27 a 29 de setembro o 4º Colóquio Nacional de Prática Pedagógica e o 4º Seminário de Estágio Supervisionado em Letras. Os eventos vão contar com mesas temáticas, minicursos, conferências e atividades culturais. Confira a programação no site. E de 25 a 28 de setembro, a Uneb promove o primeiro encontro de história no Campo de Salvador, com foco nas questões da diversidade, uma abordagem feminista da história de escravas e forras. Esse é o tema da conferência de abertura. Vale a pena conferir. E você? Quer saber o que é que a Baiana tem? Então não perca o Encontro Baiano de Estudante de Letras de Jacobina. Com o tema A Construção da Mulher do Século XXI, o evento está com inscrições abertas para a submissão de trabalhos até o dia 29 de setembro. Informações no site. Bom, gente, ficamos por aqui. Curta a nossa página e acompanhe nossos boletins. Tchau, tchau!